Nossa Senhora da Penha! Nossa Senhora da Penha! Nossa Senhora da Penha! Que é isso? Que é isso? Que é isso? Ah, enroscou de novo. Eu desenrosquei o gig, gente. E agora ele perdi ele. Eu desenrosquei o gig e vem subindo. Não tá aqui mais não, se tivesse ele tava puxando. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, que ignorância foi essa? Eu vim desenroscar o jig. Desenrosquei, vim recolhendo. Ele saiu pra pegar. Pegou. E aí me largou no tronco aqui de novo. Falou, não vai desenroscar nada não. Você não vai desenroscar nada não. Pegou e levou para um melhor. Que susto. Que susto. Pegou, pegou. Pegou e é grande, viu? É grande. Se for o primeiro, é grande pra caramba. Se for aquele primeiro que atacou, é grande. E eu acho que é, porque a força é de peixe grande. Nossa Senhora, é ele mesmo. É ele mesmo. Meu Deus do céu, é ele mesmo. Um lugar que eu nunca bati isca. Nossa Senhora, é muito grande. Vou afrouxar um pouco o molinete, que é lindo demais. Nossa, faz tempo que eu não pego um bichão assim, hein? Meu Deus do céu, que peixe lindo. Que peixe lindo, gente. Nossa Senhora. Venha, garoto, na ponta dos dedos. Você tá numa pontinha, meu Deus do céu. É uma pontinha de nada. Vem cá, vem, garoto. Nossa Senhora. É muito grande. Vem cá, vem. Tá bem na pontinha, no queixinho. Vem, garoto. Vem, garoto. Tá na mão! Minha Nossa Senhora. Olha o tamanho desse peixe. Olha o tamanho desse peixe. Você tá doido, cara. Você tá doido. Nossa Senhora. Olha. Olha a cabeça do peixe, gente. Olha a skin aí, ó. Hokusai. Muito doida. Vamos lá. Vamos medir e soltar. Olha lá, galera. Largo, largo, largo. 60 certinho. Olha lá, galera. Que coisa linda esse peixe. Lindo, lindo, lindo. Vamos lá. Vamos soltar. Vamos soltar. Olha que coisa linda. Olha, garotão. Tá sempre dentro da água. Tá forte pra eu ir embora. Show, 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 galera. Que coisa, velho. Que porrada! Achei que era um pouco maior, porque o bicho era largão. Mas 60 tá bom, já começou bem. Comparação. Caraca! Que isso, gente? Olha os bigodes tudo aqui. Vocês vieram me ver, foi? Vieram aqui, deram a volta em mim, tô voltando. Caraca, gente. Olha isso. Que é isso? O que vocês estão me rodando? Olha, eles estão rodando, eles estão me rodando, ó. Eles estão me rodando.
Estão dando a volta em mim, gente. Olha aí, de novo. Que doideira é essa? Que eu arrumei com vocês, rapaz? Caraca! Eu fiquei arrepiado, meu. Os biguá vieram, deram duas, três voltas em mim. E aí agora estão pousando ali dentro d'água. Que loucura, meu. Que coisa doida. Vai entender isso. Nossa senhora, nossa senhora, nossa senhora, nossa senhora. Esse aqui eu vou mostrar. Esse aqui eu... Nossa senhora, não, não, pau, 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 pau. Sai, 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 sai. Sai, sai. Nossa, é grandão, é grandão, é grandão. Nossa senhora. Não, não, aí tem galhada. Nossa, vocês gostaram da pequenininha? Nossa, não, rapaz, calma. Calma. Falei que o próximo eu ia mostrar pra vocês, esse aqui eu vou mostrar, se ele não escapulir, né? Vem, garoto. Que coisa linda. Vem cá, calma, calma. Abre o bocão. Tá! Que top, que lindo, gente. Olha, au, au. Nossa, me machucou. Olha o tamanho desse tucuna. Meu Deus do céu. E olha lá, ó, a isquinha de biquinho de injetar PU. Cara, que monstro de tucuna. Que monstro. Vamos ali. Vamos medir e soltar. Esse aqui já tem quase 60, viu? Lindo, lindo, lindo. Olha que coisa linda. Vou aproveitar e vou soltar ele de frente aqui pra vocês, ó. Vai, garoto. Vai-se embora. Show, show, show. Esse eu não vou medir não, porque não deu 60 não. Tava ali nos 57, por aí. Então não precisa medir não. Quando pegar um maior, a gente mede. Valeu. Galera, joguei uma calabresinha. Olha quem tá juntando. Sardinha. Pegar umas bichinhas dessa pra fritar, viu? Era um peixão. Goiou bem ali, ó. Bem ali. Então. Vou deixar escalar. Deixa ela lá. Enquanto isso, preparar a varinha pra pegar essas sardinhas aqui, ó. Ó, te joga, ó. Olha como é que elas vêm tudo em cima, ó. Olha lá. Olha aí, ó. E juntou as sardinhazinhas. Agora, vou cortar um pedacinho da calabresa aqui. Pequenininho. E eu vou iscar um anzolzinho, uma varinhazinha de 3 metros, sem chumbo, sem nada. Ó, só um pedacinho, ó. Vou pegar umas bichinhas dessa pra fritar. Aí joga lá, ó. Ó, já pegou. Ui, escapou. Pegou. Ui. Oh, perdi. Caramba. Não pode perder. Agora eu vou pegar. Não é possível. Olha, tá cheio delas aí, ó. Olha, já tá puxando, ó. Agora pegou. Aqui, gente. Essa aqui, ó. Essa varinha. Olha aí, ó. Pegar algumas delas aí pra gente fazer um fritinho. Tá cheio, ó. Joguei a cevinha. Vou botar aqui dentro. Joguei a cevinha. Aí, ó.
E joga lá dentro. Quando bate, a linha já sai esticando. Aí é só ferrar. Só ferrar não, né? Porque a bicha também é esperta. Ah! Tinha que tirar do meio da muvuca das pequenininhas aqui, ó. Olha que bonitona essa. Tá desligada a câmera. Olha aí que bonitona. Bora lá. Bora lá. Pegar umas 10 já dá o frito. Mais uma. E o frito tá garantido, viu? Fritinho tá garantido demais. Aí. E essa é da melhor, da compridinha, ó. Olha só. Aquela era mais gordinha, ó. Essa aqui é a compridinha. Essa é melhor ainda. Aqui, ó. Peguei um peixe aqui. Peguei um peixe ou peguei um enrosco? Peguei um. Acho que é um peixe com enrosco. É os dois. Um peixe com enrosco. Galera, eu vim tirar essa vara que tava armada. Tem um peixe. Ui, rapaz. É um jundiá. Nossa, que lindo. Que lindo. Vem cá. Vem cá. Vem cá que eu vou te soltar. Ronca alto, hein. Olha que peixe lindo, gente. E ele tá roncando. Jundia onça. Ele engoliu aqui. Engoliu. Vamos ter um serviço pra tirar. Aí, saiu. Calma, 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 calma. Deixa eu soltar. Olha lá. Jundia onça, galera. Vai. Vai embora. Deixei uma vara armada enquanto tava pescando a sardinha. Não tava olhando pra ela. O jundiazinho veio e garranchou. Tá bom demais. Aí galera, fritinho tá garantido. Bora limpar essas bichinhas e jogar no óleo quente. Galera, o lago baixou e olha o que, que apareceu aqui, ó. Uma mesa toda enferrujada no sol, mas já vai adiantar demais. Bora fazer as nossas sardinhazinha frita aqui. Botar o óleo, tá bom. Então um pouquinho mais que é para fritar ela bem. Salzinho eu vou deixar, é para botar depois de frito. E agora eu vou pegar nossas bichinhas aqui dentro. Aí galera, tá aí nosso almoço hoje. Vai ser a sardinhazinha. Deixa eu ligar o fogo aqui. Ainda não pegou. Agora pegou. Enquanto ele esquenta ali, vamos ticar essas maiores. Só para torrar os espinhos. Eita, nós! Bora fritar, bichinha. E tá vindo a chuva.
tirar essa fornada. Vem cá. Aqui vai ser de penca. Oh, não. Essa bichinha, tá? Vamos lá, botar a última. Ai, garota. Mais um salzinho. Vamos ver se prestou. Você tá doido? Come tudo, peixe inteiro. Tem nada melhor que um peixe pequenininho desse aqui, ó. Torradinho assim. Escuta o barulho. É bom demais da conta. As pequenininhas são as melhores. Derrete na boca. É igual algodão doce, só que salgado. Fogareirozinho aqui da NTK Frontier. É uma mão na roda, viu? Ele vem com gásinho aqui, ó. Você bota o gás aí nessa posição, fecha aqui. Aí você conecta o gás, ele conectou, gira aqui, ó. O fogo já pegou. Escuta o barulho do fogo. Só botar a frigideira e fritar. Botou pra cá, ó, desliga, desconecta o gás, bota na maletinha, aí vem com a malinha, acabou, tá resolvido. Muito bom, muito bom, muito prático. Limpando com mato morto. A bucha do mato. Zerinha. Nossa Senhora da Penha, meu Deus do céu, o que, que foi isso? Meu Deus do céu, olha isso, gente. Você tá louco, olha isso. Meu Pai do céu. Nossa Senhora da Penha. Meu Deus do céu, o que, que foi isso? Que é isso? Que é isso? Galera, vocês viram isso? Você tá doido. Ó, isso é um lago. Aqui não entra boto não, tá? Aqui não tem boto não. Meu Pai amado. Tá doido. Bora lá. Bora pescar.
É isso, galera. Infelizmente o sol insiste em ir embora e a gente tem que ir também. Estamos longe de casa, ainda a remada é comprida ainda, a pernada de carro também é grande. Obrigado a todo mundo que acompanhou. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Semana que vem tem mais. Valeu!